Senhoras e senhores, bom dia. Sejam bem-vindos à cerimônia de abertura da Semana de Pesquisa Clínica na Fiocruz. O curso Introdução aos Princípios e Práticas de Pesquisa Clínica, organizado e realizado pela Rede Fiocruz de Pesquisa Clínica, com o apoio do Centro de Relações Internacionais em Saúde, CRIS, faz parte da Semana de Pesquisa Clínica da Fiocruz, que este ano conta com a participação dos National Institutes of Health. Convidamos para compor a mesa o vice-presidente de pesquisa de laboratório de referência, Dr. Rodrigo Stabile. O diretor do National Institutes of Health, Dr. John Gallin. O coordenador do Centro de Relações Internacionais em Saúde da Fiocruz, Dr. Paulo Bus. Com a palavra, o Dr. Paulo Bus. Bom dia a todos. É uma satisfação muito grande estar presente na sessão de abertura do curso de pesquisa clínica que nós realizamos com o NIH. Nesse mesmo auditório, no mês de maio, nós recebemos a visita, muito honrosa visita para nós, o Dr. Francis Collins, a diretor do Instituto Nacional de Saúde dos Estados Unidos, que nos propiciou uma fascinante conferência, no qual ele tocou questões importantes sobre os desafios da saúde global, os desafios que nós, todos os países do mundo, devemos enfrentar em conjunto. Depois da visita dele, nós tivemos o surgimento dessa tão importante epidemia do Ebola vírus. Exatamente entre a visita do Dr. Collins e o dia de hoje, mostrando o quão acertada estava as palavras dele quando disse que nós precisávamos trabalhar em conjunto, NIH, Fiocruz, os institutos da CPLP, os institutos africanos, no enfrentamento das doenças emergentes e reemergentes. Parecia, John, que o Dr. Collins previa, como nós todos podíamos esperar de fato, o aparecimento de uma doença tão difícil de ser enfrentado pelas características que ela tem. Muito provavelmente, o governo americano, através dos seus institutos, NIH, CDC, como a Fiocruz, está se organizando para enfrentar, caso tenhamos casos do Ebola também aqui no Brasil. Por isso, tão importante é um curso dessa natureza. Nós temos que estar preparados preventivamente, preparados antes que as coisas aconteçam, para enfrentar as doenças emergentes e reemergentes. E o campo da pesquisa clínica é definitivamente um componente importantíssimo para que nós conheçamos e aprofundemos o conhecimento dessas doenças emergentes e reemergentes, mas também a pesquisa clínica é importante para diversas outros desafios que nós temos no Brasil e no território norte-americano. Minhas breves palavras são, portanto, seguramente Rodrigo também o fará, das boas-vindas ao John, representando aqui a direção, e também o time dos nossos companheiros, colegas americanos que vieram prestigiar, ajudar que nós preparássemos um grupo tão grande de investigadores
na área da clínica, importantíssimo para a Fiocruz, importantíssimo para esse país. E eu, então, já agradeço antecipadamente a participação do NIH nessa iniciativa. Queria agradecer também, quero pedir que vocês levem a mensagem ao Roger Glass, um grande virologista, diretor do Fogarty Center, um amigo, eu diria, nós temos nos encontrado, o Roger e eu, diversos momentos, em diversos lugares do mundo, ele está sempre viajando, eu também, e numa dessas viagens nós começamos a preparar, olha, nós temos que levar o Francis Collins à Fiocruz, nós temos que começar um projeto da Fiocruz com a NIH, nós temos que começar um projeto em pesquisa clínica. Então, isso aconteceu. Eu queria, John, que você levasse um grande abraço ao Roger por toda essa a possibilidade que hoje alcançamos aqui com essa primeira iniciativa da cooperação entre o NIH e a Fiocruz, que foi assinada esse termo, esse memorando de entendimento, na vinda do Dr. Collins, na visita que o Dr. Collins fez e por ocasião da conferência que ele fez exatamente nesse auditório. Eu queria também mencionar que aqui nós temos brasileiros, mas que com muito prazer nós estamos recebendo também colegas da Guiné-Bissau, de São Tomé e Príncipe e de Cabo Verde. Eu estou reconhecendo só a minha amiga de São Tomé e Príncipe que está aqui, mas também anunciar que nós temos entre os participantes desse curso três países africanos que compõem a comunidade de países de língua portuguesa, a CPLP, os chamados PALOP. E é uma satisfação, nós queremos reconhecer a presença deles aqui, agradecer o esforço que fizeram para vir. E, finalmente, da parte do CRIS, desejar a todos os participantes do curso o melhor aproveitamento. Acho que vocês têm uma oportunidade de trocar experiência, convívio entre nós da Fundação, entre os brasileiros que não são da Fundação e que aqui estão, com os nossos colegas norte-americanos do National Institutes of Health, a quem, de novo, dou muito boas-vindas e agradeço pela cooperação iniciada hoje. Muito obrigado, bom curso a todos. Com a palavra, o Dr. John Gallen. Welcome, and thank you. Thank you for inviting us. Thank you for that warm introduction. On behalf of Dr. Francis Collins, the director of NIH, we thank you. Our team thanks you for welcoming us here. And we have, I hope, an exciting week ahead of us. And you're going to meet our faculty in a few minutes. I will introduce them. They're all pleased to be here and to join the faculty from Rio de Janeiro and throughout Brazil, who are going to work together to work with you to explore some of the issues in clinical research which has transformed over the last 30 to 50 years into a very important yet very complex process that we all want to do well, and we want to be able to tackle the public health problems facing the world, the Ebola crisis being the latest, and one that I personally have been involved with in, from the public health point of view and from the point of view of our hospital, and I'll tell you about that later. So thank you very much. Thank you for hosting us. Brazil is one of the landmark countries for clinical research processes, particularly in HIV/AIDS and others, and I look forward to learning about what you do, what your concerns are, and most importantly, we look forward to creating new partnerships in research to strengthen both our relative programs and to hopefully do some really good stuff looking into the future. So thank you. Com a palavra, o Dr. Rodrigo Stabile. Bom dia a todos.
Gostaria de trazer aqui os agradecimentos do Dr. Paulo Gadelha para o NIAID, agradecer essa iniciativa em conjunto que nasce, né, juntamente com a visita do Dr. Collins e de todas as outras interações em que a Fiocruz tem feito com a NIAID, e que é selada no memorando de intenções que é feito aqui nessa mesma sala, como o Paulo Bus nos disse, com o Dr. Collins, né, mostrando a importância de se olhar para a saúde global no mundo que se encontra hoje, né? No Brasil, a gente tem dois fenômenos importantes acontecendo. Um deles é a transição demográfica do Brasil, né, do campo para as cidades, e nessa transição demográfica a gente tem aglomeração nessas grandes cidades, né, de formação de subúrbios e favela, onde a gente tem um índice baixo de saneamento básico e de condições de vida. Temos também a transição etiológica da população. A população tem ficado mais velha, onde a gente tem que se preparar também, né, através desse envelhecimento populacional, para o entendimento desse novo fenômeno no Brasil, que é acompanhado com o fenômeno mundial. Ou seja, nós temos ainda no Brasil, além do envelhecimento populacional, a gente tem também a importância das doenças emergentes e reemergentes, né, visto Chagas entrando pela costa noroeste do Brasil, né, novas endemias como chikungunya. Estamos também, através do nosso plano de desenvolvimento nacional, acessando a Amazônia, né, de uma forma bastante acelerada, onde a gente passa estradas em lugares onde a Amazônia possui a sua mata mais preservada, e também através das construções de hidrelétrica. Todos esses impactos de acesso à Amazônia, né, trazem a importância das doenças emergentes, né, e reemergentes, como o Dr. Collins Jones acabou mostrando para nós aqui também, como um prenúncio, né, como o Dr. Paulo disse, sobre o Ebola vírus. No Brasil, estamos bastante preocupados também com a entrada do chikungunya, né, os dois primeiros casos autóctonos aqui no Oiapoque, já registrados. Então, né, nós temos no Brasil um dos melhores vetores para a transmissão do vírus, colocado em Belém do Pará e também aqui no Sudeste, na região periférica do Rio de Janeiro. Né, Dr. Lourenço de Oliveira publicou esse trabalho recentemente, mostrando que os nossos vetores são vetores bastante suscetíveis à transmissão desse vírus. Então, quando a gente começa a olhar, né, para as boas práticas da pesquisa clínica, a gente está falando de saúde global, né? Então, a pesquisa clínica, ela é importante, né, para se entender e se compreender, né, as intervenções da saúde global e da saúde brasileira. Nós da Fiocruz, nós estamos entendendo que a pesquisa clínica ela deve ser estimulada e incentivada. Ela é um ponto transversal, né, para a tradução do conhecimento para o benefício populacional, e por isso, no plano integrado de ciência e tecnologia que a presidência lançou esse ano, em março, aprovado em seu conselho deliberativo, pontua lá a pesquisa clínica como um dos eixos centrais de investimento. Isso vem reinforce, não sei como diz em português, vem fortalecer, na verdade, a nossa pesquisa clínica de uma forma transversal, né, a partir de que nós possamos investir na pesquisa clínica, na sua constituição de rede, fazendo a formação dos seus recursos humanos e lançando para o próximo ano, né, o edital que vai fortalecer ainda mais a rede de pesquisa clínica da Fiocruz. Eu gostaria, né, de fazer um agradecimento especial ao André Dyer e à Maria Hermoso, que trabalharam intensivamente para que esse curso, né, pudesse acontecer, junto com o Cris. Né?
Nós sabemos do esforço dos dois. Ontem à noite estava recebendo e-mail ainda, né, sobre a preparação do curso. Eu gostaria de agradecer a equipe do NIH, na presença do Dr. John Galling. Muito obrigado por proporcionar este curso para nós. E eu gostaria também de saudar todos os pesquisadores que estão aqui presentes, não somente da Fiocruz, mas do Brasil todo, né, e dos países de língua portuguesa. Nós sabemos que olhar para a pesquisa clínica é olhar, né, para um melhor investimento na nossa saúde global e na nossa atenção à saúde e para o entendimento dos fenômenos que vêm acontecendo no Brasil contemporâneo e no mundo contemporâneo. Muito obrigado a todos e que vocês tenham, né, um ótimo curso. Aproveitem a troca de informação, né, bebam, né, desse intercâmbio que acontece entre nós e o NIH nessa semana que se inicia com esse curso. Muito obrigado, aproveitem o curso.